aí galera, sejam bem-vindos à Queda Livre. Eu sou o André, instrutor de paraquedismo. E hoje eu vou jogar o Thiago do avião, esse cara que já tá aqui todo amarradão. É nóis. E aí, Thiago, preparado? Sempre. Bora se jogar. Demorou. Vocês não vão não, tem certeza? Incomoda alguma coisa. Galera, levar esse cara aqui pra uns 4 mil metros de altura, jogar ele do avião a quase 300 por hora. Bora voar. Bora curtir? Bora, demorou. Então chega aqui comigo, Thiago, vamos só fazer um treinamento bem fácil aqui. Bora deitar aqui, galera, esse avião aí. Vai subir ali, cuidado com a cabeça. Manda um joinha pra cá, sai uma foto maneira. Valeu! Fashion police get up off me. Skinny jeans is off the scene. I'm 5'4"'s a costly. Lady in Balenciaga skin the color toffee. Chillin' in my man loft. You can call me Lofty. And it's on to the next one. Like the cat from Marcy. And I'm two-steppin'. Hit the spot with a new weapon. Boots made by Givenchy. Fresher than a reverend. Bottles in the E aí, Thiago, conta aí pra galera de casa. Mano, maravilhoso, representadíssimo. André representou aí no salto. Bola, que é da Liz e top. Valeu, moleque. Mandou bem demais. Valeu. Galera, levanta do sofá, bora curtir bora essa curtir adrenalina. Que é top. Valeu, bora pra nóis. Queda livre. Valeu, demorou. Thiagão. Não tem nem como explicar o que, que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Cara. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.